E aí, galerinha, Nossa, e aí, galerinha? Nossa, gente, eu esqueci minha abertura. Nossa, tá. E aí, galerinha, tudo bem com vocês? Quem fala é o Vitor. E bom, gente, eu tive que fazer essa abertura mesmo. Mas vamos lá, né? Hoje eu estou em um tutorial para como ter dinheiro infinito no Ultimate Car 20 Classics. Eu vou tentar falar devagar. Primeiramente, vocês terão que instalar o Look Patcher, link na descrição ou nos comentários, viu? Daí vocês apertarão em Ultimate Card Dream, né? Coloquei o espaço aqui dele. Aperta em menu de patches. E, gente, se aparecer ocorreu um erro de pacote, é porque é o seu armazenamento, viu? Que isso já aconteceu comigo em alguns jogos já. Daí vocês apertarão aplicar. A primeira opção aí, essa laranjinha aí que tiver aí, apertou. Daí vocês apertarão em APK restaurado para emulação em app e nível. Eu acho que tá escrito isso. Apertou? Aperta no primeiro, ok? E depois você irá apertar em restaurar o aplicativo. E você irá esperar. Não vai ter nenhum corte para mostrar para vocês. Só vai ter o corte para quando eu for lá no... Não vai ter corte. E vocês esperem. Enquanto eu já vai deixar, se inscreva no canal e põe em todos. E ative o sininho primeiro, né, para pôr em todos. Daí vai estar indo. Enquanto isso, né, já sabe. Já deixa o like, por favor. Que eu tô muito feliz que o Google não excluiu minha conta. Que deu um rolo aí. Mas não foi, eu acho que era o último dia, gente. Foi quarta que era o último dia, sabe? Mas hoje é quinta. Quarta não foi o último dia, né? Foi terça. Daí não excluiu minha conta, então beleza. Tá, apareceu isso. Não tem importância se deu mais falhado. O importante é que vai dar certo, gente. É que vai dar certo porque eu já fiz pro meu irmão e deu certo, viu? Daí vocês apertam em ir para o arquivo. Mas se dá mais assim sucesso, eu acho que é melhor. Mas não importa. Aperta em ir ao arquivo. Aperta em desinstalar e instalar. E aperta em sim, não desativar essa opção que eu sempre deixo ativada. Apertou em sim. Aperta agora em OK. Daí vocês irão esperar. Se o sorte for outro, porque o meu ele é um A20, viu? Se o celular for outro, vai estar aparecendo outras coisas aí. O download. Você aperta em instalar, ok. Aí apareceu meu aplicativo aí. E esperem. O último Dream Classic se instalando. Esperem. É que nem eu falei. Se não der certo é porque se aparecer app não instalado ou ocorreu um erro de pacote é porque é o seu espaço, viu, galera? Não tem corte nenhum, não tô fazendo nada. E pronto, vocês irão estar apertando em abrir.
Esqueci desse. Ou o pessoal que já pode ir direto. Disfarce. Daí vai estar aqui. Ok. Não repare as mensagens, por favor. Daí vai estar aparecendo isso, daí você se espere. Daí você se aperta no maisinho aqui, ó, onde tá esse negocinho lá, orange e branco. Apertou. Aperta em qualquer dinheiro que vocês quiserem, qualquer um. Daí, pra dar certo, gente, você tem que apertar em salvar, compra para restaurar e repetir automaticamente com compras com as configurações atuais. Sim, e pronto, deu certo. Olha aqui, ó, e com dinheiro a mesma coisa. Você aperta os dois aqui e aperta em sim. Então, se gostou, deixa o like, se inscreve no canal e põe em todas. Então, um beijo, um abraço, fui! Eu pausei aqui sem querer, mas deu certo, dá pra fazer várias compras. Então, tchau.